galera, beleza? Gui aqui com mais um vídeo. E pessoal, vocês pediram muito e eu tô aqui atendendo ao pedido de vocês. Então por isso, cara, eu tô aqui com mais um episódio de Escola Redstone, a série onde eu ensino todos vocês a mexer com Redstone. E se você é novo aqui no canal e não tá entendendo nada, muito prazer, eu sou o Gui, um dos maiores Redstones aqui, né, do YouTube Brasil. Nessa série eu vou te ensinar desde o básico de toda a Redstone até o mais avançado. Eu te garanto que depois que você se formar aqui na Escola Redstone, você vai conseguir fazer suas próprias farms, seus esconderijos e até algumas máquinas malucas, né? Então, galera, parando de enrolação, bora começar com o segundo episódio de Escola Redstone. E pessoal, hoje eu tô aqui, cara, pra poder falar com vocês sobre os seguintes carinhas. No caso, é o repetidor e também a tocha de redstone. E se você não sabe como fazer um repetidor, é muito fácil. É só colocar duas tochas, uma redstone, três pedras lisas e vai sair o seu repetidor. E se não tiver ninguém olhando, você faz o seguinte, ó. Só não vale dizer que aprendeu isso comigo, hein? Você aprendeu em outro lugar, menos com o Gui. Então depois, né, de ter craftado ou... ter usado criativo. E ter pego o repetidor, você vai ter esse item aqui na sua mão. No caso, é o repetidor. E como o nome já diz, né, repetidor, a função desse item é repetir o sinal de redstone. Pessoal, como eu tinha falado lá no vídeo passado, a redstone, ela só consegue energizar 15 blocos no total. Ou seja, puxar aqui, ó, essa alavanca, tá vendo aqui, ó, que tem a placa 1, 2, 3, até o número 16, né? Aqui, ó, 15, 16. Como dá pra ver, pessoal, a energia chega até o número 15. E se eu colocar aqui a 16ª redstone, ela não vai acender, porque a redstone só consegue energizar 15 blocos. Só que usando o repetidor, a gente consegue repetir essa energia. Por isso o nome, repetidor. Então eu vou chegar aqui, cara, vou colocar um repetidor. Ele vai ligar, como dá pra ver. Então a partir desse bloco, a redstone consegue andar mais 15 blocos. Então deixa eu colocar aqui, ó. Vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza. Então galera, como dá pra ver, o repetidor, ele meio que repete a energia. E a redstone, cara, ela consegue andar mais 15 blocos. Então aqui, ó, é o meu bloco de número 15. Se eu colocar o 16º, também não vai acender. E uma coisa legal, cara, é o seguinte. Aqui, ó, onde a energia tá morrendo, eu posso colocar outro repetidor, posso repetir mais uma vez. Isso aqui, galera, eu posso fazer infinitamente. Ou seja, repetidor, se você usar vários, como deixar a energia infinita, até a quantidade de bloco que você quiser. Então agora, né, que vocês já entenderam qual que é a função do repetidor, tem outra coisa, cara, bem interessante sobre ele, que é o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui o repetidor no chão, não dá pra ver. E se você clicar com o repetidor com o botão direito, essa segunda tocha aqui, ó, vai começar a andar. Ó, cliquei uma vez, andou de novo e andou de novo. Isso aqui, galera, é o nível de delay do repetidor. Ou em português, o nível de atraso do repetidor. E pra vocês poderem entender melhor, né, vou fazer uma coisa aqui, pessoal, que é o seguinte, ó. Vou colocar 1, 2, 3, 4 repetidores. Esse primeiro aqui, eu não vou clicar nele, então ele tá no nível padrão. Esse aqui eu vou clicar uma vez, esse aqui duas vezes e esse aqui três vezes. Então, galera, como dá pra ver, eu tenho 4 repetidores em 4 diferentes níveis. Esse aqui tá no nível 1, que eu não mexi. Esse aqui tá no nível 2, nível 3, nível 4. Galera, quando você coloca aqui o repetidor, tipo, padrão, sem clicar nele, é o nível 1. A gente chama nível 1. Quando você clica uma vez, nível 2, nível 3 e nível 4, assim em diante, né? Ou seja, nunca vai existir um nível 0. O menor nível que tem é o nível 1 no repetidor. E como eu falei, né? Cada nível desse representa atraso. Ou seja, esse aqui, o nível 2, tá mais atrasado que o nível 1. O nível 3 tá mais atrasado que o nível 2. E o nível 4 é o mais atrasado de todos. Então, galera, o que que vai acontecer? Ele vai atrasar, cara, a redstone, passar desse lado pra esse. Então, pra você poder entender melhor, eu vou chegar aqui, ó, e vou colocar alguns pistões aqui na frente. E vou passar a redstone atrás de todos eles. E galera, quando eu puxar aqui essa alavanca, esse pistão vai subir primeiro, porque esse aqui é o menos atrasado. Esse aqui é um pouquinho mais atrasado, então vai subir em segundo. Esse aqui em terceiro. E esse aqui vai subir por último. Vê só se vocês conseguem perceber uma diferença. Puxei. Eita, eu nem puxei. Agora vai. Puxei, e tá vendo? Esse aqui ativou primeiro, depois esse, depois esse, depois esse. E se eu desativar, vai acontecer a mesma coisa, ó. Vai começar a cair por esse, e esse aqui vai ser o último a cair. Tá vendo? E tudo isso, galera, por causa do atraso do repetidor. E uma coisa que vale lembrar, pessoal, é o seguinte, ó. Se eu chegar aqui, colocar a redstone e colocar aqui agora o pistão, vai acontecer o seguinte. Agora, esse aqui vai ser o primeiro a subir, esse aqui o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto. Por quê? Porque aqui, pessoal, eu tenho um nível de atraso e a redstone, cara, sem nada, é o nível zero de atraso. Ou seja, eu tenho zero de atraso, beleza? Então, se eu puxar aqui a alavanca, vai começar com esse e esse aqui vai ser o último a subir. Vamos ver aqui agora? Puxei e tá vendo? Esse aqui, ó, subiu, depois esse, esse e esse. Parece que esses dois estão subindo junto, mas não estão, galera. Aqui tem uma diferença de 0,1 segundo entre os dois. Se eu puxar aqui a alavanca, olha só. Tá vendo? Dá pra ver, cara, que esse aqui levanta primeiro e bem pouquinho depois esse aqui levanta. Vamos ver de novo?
Olha só que legal. Tudo isso por causa do atraso do repetidor. Só que aí, cara, vocês me perguntam o seguinte: Gui, pra que eu vou querer usar repetidor que deixa a energia mais lenta, se eu posso usar redstone pura, que é muito mais rápido? Primeiramente, boa pergunta. E a resposta é a seguinte, cara: tem coisa aqui no Minecraft que isso dá pra fazer com atraso. Como, por exemplo, essa seta aqui, ó. Que uma seta acende, depois outra, depois outra. E também, galera, esse exemplo aqui que é o seguinte: vocês estão vendo que eu tenho dois pistões, né? Um aqui, outro aqui. E aqui eu vou colocar um bloco de ouro. E meu objetivo, cara, é levar esse bloco de ouro até essa diagonal. Um pistão, ele não consegue puxar na diagonal. A ideia, cara, é usar dois pistões. Ou seja, esse pistão tem que puxar o bloco pra cá e depois puxar o bloco pra cá. Galera, vocês estão percebendo que eu tô falando muito depois? Tipo aqui, ó, eu falei um pistão, depois outro. Aqui na setinha também, eu falei um acende, depois outra. Mano, quando você fala depois, eu tô me referindo ao repetidor. Ou seja, esse aqui tem que ativar primeiro e depois esse. Eu não vou parar de falar depois não. É depois mesmo. Depois esse, tá ligado? Então, pessoal, aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar um bloquinho aqui atrás, o repetidor que eu quero que ative primeiro. Quer dizer, no caso, o pistão que vai ativar primeiro. Aqui eu vou colocar um delay com repetidor. Vou colocar nível 4, um bloco na frente dele. Daqui a pouco eu explico isso aqui pra vocês. Não, vou usar bloco não, vou usar redstone. E vou levar a redstone até aqui. Então, galera, quando eu apertar esse botão, olha só o que vai acontecer. Galera, puxei a alavanca, esse aqui ativou, depois esse, deu pra ver. E quando desativar, cara, esse aqui vai desativar primeiro, puxando o bloco. E esse aqui vai desativar depois, puxando o bloco aqui também. Então, puxando a alavanca, tcharam, o negócio funcionou. Tudo isso graças ao atraso do repetidor. E uma coisa muito importante, cara, que eu tinha esquecido de falar pra vocês, é o seguinte. Como falei, galera, o repetidor, ele tem nível 1, que é o basicão, nível 2, nível 3, nível 4, beleza? E o nível 0 é a própria redstone, né? Redstone é a nível 0. Ou seja, galera, não existe nível 5, correto? Errado, rapaz. Existe nível 5 sim, existe nível 10, nível 1000, quantos níveis você quiser. E pra poder fazer, é só juntar os repetidores. Deixa eu fazer o nível 5 aqui pra vocês. Aqui tá o nível 4, como dá pra ver. Na frente do nível 4, eu vou colocar o nível 1. Então, 4 com 5, nível 5. Quer dizer, 4 com 1. Nossa, matemática tá errada aqui, né? 4 com 1, nível 5, beleza? E se eu apertar aqui, ó, vai pro nível 6, nível 7, nível 8. E aqui, galera, eu vou mostrar pra vocês como fazer energia infinita usando o repetidor, que é muito fácil. Aqui eu tenho dois nível 4 pra frente, né? Essa direção aqui. Vou colocar dois nível 4 aqui pra trás e vou ligar tudo com a redstone, assim, desse jeito. E agora, galera, eu vou dar energia bem rápida usando a tocha, que é colocou, quebrou. Deu desse jeito, galera, eu tenho energia infinita. A energia vai pro lado e demora 8 ticks pra passar pro outro. Ó, aqui tem 8 ticks, que é 4 com 4 dá 8 ticks. E aqui 4 com 4, 8 também. Ou seja, a cada 8 ticks, energia vai girando. Olha só que legal. Se eu colocar aqui, ó, um pistão, a cada 8 ticks, ele vai ligar. Olha só que divertido, pessoal. Isso aqui é energia infinita no Minecraft usando o repetidor. Como eu tinha falado, né, lá no vídeo passado, a redstone, ela consegue dar energia pra um bloco. Ou seja, se eu colocar um bloco, colocar uma redstone mirada nesse bloco e der energia, esse bloco aqui tá energizado. Se eu colocar um pistão grudado com esse bloco, o pistão vai ativar. Mesma coisa, galera, vale pro repetidor. Se eu colocar um repetidor mirado num bloco, assim desse jeito, e der energia pro repetidor, o que tiver em contato com esse bloco vai ativar também, assim como o pistão. Mas, pera aí, cuidado, galera. Cuidado que aqui tem uma pegadinha que é a seguinte, mano. Pra quem não sabe, a redstone, ela não consegue passar energia pra outra redstone através de um bloco. Como assim? Se eu colocar aqui, ó, essa redstone ligada, esse bloco consegue ativar aqui o pistão, só que esse bloco não consegue ligar outra redstone. Já o repetidor, galera, ele consegue fazer o inverso. Olha só que legal. Se eu colocar aqui um repetidor, colocar um bloco na frente dele, ele consegue ligar outro repetidor e também consegue ligar outra redstone. Olha só que interessante. E também, galera, a redstone, ela consegue ligar um repetidor. Vamos ligar. Ligou. Ou seja, o que acontece aqui? Redstone, ela não consegue ligar outra redstone, ela só consegue ligar o repetidor. E o repetidor consegue ligar qualquer coisa. Consegue ligar uma redstone, outro repetidor. Então é isso aqui que vocês têm que saber. Redstone só consegue ligar o repetidor. E o repetidor liga qualquer coisa. Tudo isso através de um bloco. Só que aí, cara, vocês me perguntam: Gui, pra que eu quero saber disso, mano? Negócio chato, me ensina alguma coisa útil. Galera, isso aqui é muito útil. Eu vou te provar aqui agora. Como dá pra ver, aqui eu tenho uma ligação bem simplesona, né? Aqui eu tenho um bloco de ouro, um repetidor apontado pra uma lâmpada e uma redstone apontada pra uma TNT. E a pergunta que eu tenho pra te fazer é a seguinte: o que eu devo colocar aqui nesse bloco de esmeralda pra ligar somente a lâmpada e não ativar a TNT? Pausa o vídeo e pensa um pouquinho. E aí, pessoal? E se você respondeu redstone, você está correto. Porque se eu ligar aqui essa redstone, a redstone não consegue passar energia através de um bloco para outra redstone e somente com o repetidor. E desse jeito, a lâmpada ligou. E se eu tivesse usado aqui o repetidor, olha só o que ia acontecer. A lâmpada ia ligar, só que a TNT também. Desse jeito, galera, você ia explodir seu mapa e ia perder tudo. Então, pra isso não acontecer, assiste escola redstone, é muito importante. E quem sabe você consegue se formar aqui, hein? O negócio é pesado, vai ter prova toda semana pra vocês.
Então, pessoal, era basicamente isso aqui, cara, que eu tinha pra falar com vocês sobre o repetidor. Eu queria, né, falar sobre a tocha, só que pro vídeo não ficar muito grande, eu vou deixar pra falar sobre ela no próximo episódio, beleza? Então, mano, se você gostou desse vídeo e eu te ajudei, me ajuda também, deixa um like nesse vídeo, que é muito importante, se inscreve no canal, me ajuda a bater 200 mil inscritos aqui no YouTube e manda esse vídeo pro seu amigo que quer aprender a mexer com redstone. Eu tenho certeza que isso aqui pode ajudar ele. E, mano, se ficou alguma dúvida, cola aqui no servidor do Discord, o link tá na descrição, eu posso te ajudar. Eu quero saber, cara, quem vai ser os formandos aqui da Escola Redstone. Sério, se você assistir a Escola Redstone até o final e conseguir fazer as máquinas da hora, entre em contato comigo, mano, que eu vou chamar você pra aparecer aqui nesse mapa, aparecer em um vídeo. Eu vou te dar o certificado de Redstone da Escola Redstone, mano. Vai ser o primeiro formado de Redstone aqui do Minecraft, beleza? Pelo professor Gui. Então, é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!